Bom dia, gente. Bom dia. Já fiz o que eu tenho que fazer, mas agora é meio-dia. E eu vou fazer o quê? Arrumar aqui, eu vou separar os blushes dos iluminadores. Eu vou mostrar pra vocês mais ou menos. Vai ser um meio vlog, tá? Vai ser vlog porque eu não tô maquiada nem nada. Eu já passei protetor solar, passei o lip balm. Mas vamos lá, vou mostrar pra vocês o que eu tenho. Que eu sempre uso e mostro pra vocês é esse aqui, que é o da Tracta, que inclusive caiu aqui, eu tenho que colar de volta, caiu da embalagem. Mas ele é essa cor, mas ele fica dourado, tá? Fica bem sutil, é o que eu uso, mais uso assim no dia a dia. É esse aqui mesmo. Ele é na cor claro 15. Ó, da Tracta. Aí eu tenho esse aqui da Barbie. Que é linda na cor suede, na época, né? Foi da Fenza. Então tem esse aqui, também é lindo. Aí eu tenho esse aqui da Arela, que eu vou usar como sombra. É um blush, é o Orion, eu acho. Esse aqui é da Marina Co, é o Orion mesmo. Aí vamos lá. Vou mostrar só os iluminadores. Tô tirando aqui um por um. Tem esse da Arc, que é maravilhoso. É na cor Elegance. Muito lindo esse iluminador, gente. Muito lindo mesmo. Olha isso aqui. Muito maravilhoso. Aí tenho o da Max Love. Que é esse aqui. É na cor um soft. Também uso bastante. E eu tenho esse da Wet n Wild, que é a cor Acapulco. 742, ó. Está bem usadinho. Eu acho que iluminador, eu não sou tipo assim, meu nariz está escorrendo. Eu uso sempre iluminador, entendeu? Mas eu não sou aquela pessoa que vai ter 1 milhão de iluminadores, entendeu? Eu acho que o que eu tenho já tá bom, por isso que eu nem compro. Vocês não vão ver eu comprando iluminador. Eu quero Achei. Guardanapo pra escorrer meu nariz. Pronto. Aí, eu não sou a pessoa que compra 1000 iluminadores. Aí eu tenho esse aqui da Duda Fernandes, que é o Marave Bronze. Esse aqui, ele é quase da mesma cor do Orion, só que ele é um pouquinho mais claro. Ou é o Orion que é mais claro? Deixa eu ver aqui. O Orion que é mais claro, tá? Ele é um pouquinho mais bronze. O Orion, assim parece igual, né? Mas, ó, esse aqui é um pouco mais claro. Um vem espelho, o outro não. Aí, tem o qual? O da Deca, que eu uso pouco. É pra brilhar muito. Também da Arela. Ó, eu uso ele pouco. Preciso usar mais até. Então, eu tenho esse aqui da Becca. São os nacionais. Deixa eu ver qual mais eu tenho de iluminador. Acho que mais nada, só isso de iluminador nacional. Aí tem esse aqui da Vult, que é um bronzer e um iluminador. Ó, os dois funcionam super bem. Usei bastante, ganhei na Beauty Fair aí de algum ano. E usei muito. Aí eu vou separar eles, porque eles estavam misturado bronzer com iluminador, sabe? Bronzer não, blush com iluminador. Então, vou separar aqui. E acho que deu certo. Aí, de blush, eu tenho esse aqui da Arc, que é o 10, a cor 10. Gente, esse aqui é maravilhoso. Ele não fica laranjinha, ele fica uma cor muito linda mesmo. Esse aqui é muito bom. É a cor 10, ele é bem antigo. Tenho esse da Arc. Da Zanf, que é a cor 6. Ó. Também uso muito no dia a dia. Tem outro da Zanf na cor 4. Que é mais escurinho. Esse aqui eu não usei ainda. Eu ganhei. Aí eu tenho um da Avon. Esse aqui é na cor rosa. Ó. Ele é cintilante. Eu também não tenho muitos blushes, porque eu não compro.
Geralmente eu ganho. Tem esse da Arc, que é na cor 5, que também é lindo. É tipo um rosa queimado, sabe? Muito lindo. Cor 5. E aqui nessa gaveta ainda tem os. Esse aqui que é. Eu uso como sombra, que são pó mais escuro, sabe? Isso aqui. Nossa, que esfuma muito bem como sombra. É da Top Beauty, isso aqui na cor 6. Então, nacional, gente, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 blushes. 6 com o que eu tô usando hoje, que é o da Avon, sabe? Então, só tenho 6 blushes. Aí tem aqui esse pó também escuro, que é pra uso pra sombra, da Arc. Tem esse iluminador. Não, esse aqui é um bronzer da Wet n Wild, que eu não uso muito, preciso usar mais. Tem esse iluminador da Anastasia, que é o Riviera. Ó. Esse aqui eu não uso, tô precisando dar. E tem esse do Jeff, que é o Pêssego. Que é essa cor aqui, ó. Iluminador. Aí eu tenho tipo, os réplicas, sabe? Mas aí eu não vou mostrar aqui não, porque senão vai ficar muita coisa. Mas eu tenho os réplicas também. Tô arrumando aqui. Eu tenho poucas coisas, assim, nacionais. O que eu gosto mesmo, assim, de ter são batons, vocês sabem disso. Mas, tipo, tem uma base, eu tô comprando agora as bases, tipo, importadas, sabe? Tô, comprando agora. Mas eu também não comprava, usava o que vinha. Aí tem uma partezinha aqui, que tem um gaveteirozinho, deixa eu mostrar pra vocês. Eu coloquei os iluminadores, né, nacionais que eu tenho. E aqui são os da China, tem aqui atrás também. Então aqui são os da Kylie, da Too Faced e da Fenty Beauty, que eu deixo aqui também. Ai, deixa eu botar aqui. E aqui são os blushes, que os blushes são esses. Um, dois, três, quatro. Esses quatro aqui são os blushes que eu tenho. E eu não tenho muito blush, não. É uma coisa que eu não compro. Não compro mesmo. Não me interessa, assim. Mas se eu achasse, assim, algum blush por R$ 5 da Maybelline, alguma coisa assim, tipo, compraria. Tiver feito os da Clinique que eu comprei, que vale a pena, eu compro. Mas é muito difícil. Muito difícil mesmo. Aí aqui, ó, ficam umas coisinhas, tipo, aleatória. Corretivo da Becca. Esse aqui eu comprei na cor claro e ficou muito claro. Cor 2 e ficou claro. Aí tem esse corretivo da Bruna Tavares, que eu vou voltar a usar agora porque ele, o meu outro acabou. Eu acho que eu vou abrir o laranja que eu tenho. Tá aqui. Acho que tem aqui o laranja. Esse aqui é o diluidor que eu sempre uso em batom, em máscara principalmente. É o que eu sempre uso. Esse da Katz. Ele foi, ó, R$ 7 lá na 25. E é o que eu sempre uso. Essa base da Impala que eu não uso, mas eu deixo aqui caso eu vá gravar vídeo, sabe? Alguma coisa assim. Aí tem essa base Dark que ficou um pouco laranja, da Felicitar Luxe. Eu paguei baratinho, foi R$ 3. R$ 3 na cor caramelo. E é uma base boa até, mas eu uso pra vídeo. Essa aqui da Fenty Beauty também uso pra vídeo, mas eu acho que eu vou. Ela já tá no fim, sabe? Daí eu não sei o que eu vou fazer, acho que eu vou jogar ela já. Tem esse corretivo aqui da, eu acho que é da Zanfi, ó, na cor 1. Aí tem mais esse corretivo da Bruna, que eu acho que eu vou usar ele agora que eu não usei ele ainda, vou colocar esses dois para uso. Eu acho que eu tenho mais um, deixa eu ver se eu tenho. Acho que eu não tenho não, mais um da Bruna. Eu vou. Acho que só tem esses dois da Bruna agora. Eu vou tirar aqui essa gaveta. Deixa eu ver se eu tenho mais corretivos da Bruna. Mas eu acho que eu não tenho, não. Pronto, aqui já dá pra ter uma noção. Aí eu tenho esse primer. É o único primer que eu tenho. É esse aqui da Ruby Rose. Eu tenho esse e esse da Vizela. Quando a Vizela ainda não tinha vendido, sei lá, mudado de dono. Aí eu não uso muito primer, não. Mas eu. Do que eu tenho são só esses dois aqui mesmo. Tem esse. Esse aqui é um delineador da China, que é tipo da MAC. Eu uso às vezes, mas ele tem um cheiro de cola.
E tem essas duas, dois corretivos. Esse aqui é da Zanf na cor 2. E esse aqui é da Arc na cor 1. Que ficou bem claro, quase branco. Mas eu uso às vezes, né? Daí isso é o que fica aqui. Eu deixo mais a amostra. Aí aqui atrás, ó, tem a base Fit Me. Que eu tenho de estoque. Tem a Revlon, que também tem de estoque. Tem um corretivo ali da Jasmine e duas bases da Impala. Então, esses aqui eu deixo de estoque. Eu tô usando, né, a Fit Me aqui, ó. Essa aqui tá aberta. E eu paguei baratinho. Paguei R$16 nessa aqui. Então, por isso que eu tenho... Quando eu acho barato, eu compro tudo que tem. No caso, só tinham duas. Esse aqui eu paguei R$20. Mas ficou bem... Ficou meio amarelo pro meu tom de pele. Eu misturo com a Revlon. Aí aqui, ó, ficam os iluminadores da Too Faced. E aqui os líquidos e iluminador da Intense. Que tem um iluminador também, ó, da Colors. Bronze da Fenza, Lip Balm. E aqui uns batons da Ruby Rose, que são metálicos. E fica basicamente aqui, ó. Aqui ficam meus batons da Maybelline, da Tracta. Aqui da Candice Berenice, Maybelline, Revlon. Aí aqui da Yes Cosmetics, da Ruby Kisses, Ruby Rose. Aqui tem da Fenza. Fenza não, aqui é da Queen e da Felicita Lux. E é isso que tem aqui. Então eu só tenho esses dois corretivos mesmo, da Bruna Tavares. Eu vou deixar eles aqui. Eu paguei baratinho neles também, foi R$7. Que eu paguei. Então é isso. Aí eu tô aqui, né, pensando aqui na vida. E o que que eu vou fazer? Tô pensando ainda. Gente, hoje é o outro dia. Eu vou juntar aquela parte de ontem com a parte de hoje e vou soltar pra vocês. Vou mostrar umas comprinhas aqui, mas eu acho que eu vou mostrar num vídeo separado também, porque é mais fácil. Ou não, vamos ver. Eu comprei umas coisas na 1,99. Essa loja se chama 1A99, não é 1,99. Aqui tem uma loja de 1,99. Vou ver se eu vou segunda essa semana. Vou ver se eu gravo vários vídeos pra vocês, porque Bruno tá de férias, aí eu consigo, né? E com mais facilidade. Então, Goku aqui. Eu fui lá na 1,99, aí eles estão com a promoção, já mostrei aqui em outros vlogs, unhas postiças, né? Eu não uso unha, nunca usei unhas postiças, eu acho que eu não preciso. Inclusive, ontem eu cortei as minhas, que estavam meio grandes. E esse esmalte, ó, babadeiro, ele é da Big Universo, tá? Mas tá, comprei várias unhas, eu já tenho cola, porque estavam a 5 por 1 real, então, da Impala. Então, eu comprei essa aqui, ó. É tipo neon. Aí tá mais neon, tá mais laranja. Mas aqui ela é menos laranja, tá? Comprei essa aqui, que é tipo francesinha. Ó, francesinha de zebrinha. Outra francesinha de zebrinha. Vem com a cola, mas essa cola, ela tipo é seca. Então, eu não sei como é que faz. Comprei outra de zebrinha, que tinha dessa vez. Outra neon. Outra, essa aqui é a laranja neon. Aí comprei mais uma roxa. E uma, aqui mais três, peraí. E comprei essa rosa linda. Duas rosas, ó. Duas rosas. E uma dessa aqui, mas eu acho que essa aqui é bem curtinha. Eu acho que ela é pra ver numa caixinha de acrílico. Inclusive dá pra usar a caixinha pra outras coisas. Mas eu acho que ela é pra unhas bem curtinhas, sabe? Que tem unhas bem curtinhas. Ó, essa aqui, ela veio dentro de um aqui, mas eu já tirei. Era pra ter pego mais, porque ficou linda nas unhas. Não sei se vai dar certo esse aqui no dedão, né? Vamos ver. As outras dá, mas essa aqui no dedão ela é muito curta. E daí eu peguei, ó.
5 de cada, tá? Quer dizer, 10 unhas postiças e foram R$ 2 as 10. Daí, tinha mais coisas de decoração. Aí, eu comprei... Cadê o outro, gente? Peraí. Ah, vou pegar um por um aqui. A gente vai vendo. Aqui, comprei 2 negócios de decorar. Esse aqui é tipo florzinhas, mas parece um negócio tão natural que eu até estranhei. Ó, tipo, são florzinhas pra decorar. Também estavam 5, qualquer coisa, 5 por 1 real. Isso aí é 20 centavos. É, e daí, ó, 20 centavos. Esses aqui, pra decorar. Aí, comprei 2 desse aqui, que é de lua. Ó, pra decorar também unhas. Esse aqui de lua dourada. Daí comprei. Ó, o carnaval ia ser ótimo, né? É, comprei uma fitinha pra decorar também. Ó, essa aqui é roxa, tá vendo? Que é a fitinha. E foi 20 centavos. E várias tipo, joias de unha. Tô precisando ir lá comprar mais. Tô pensando, porque eu ainda não me acostumei com a ideia de usar joias e unhas, né? Ó, veio nessa caixinha, mas veio num saquinho certinho, que eu tirei antes. Mas, deixa eu tirar uma. Aí vem, ó. Essa aqui é um coração, mas tem borboleta, tem várias outras coisas. Mas olha, é uma joia de unha. E foi 20 centavos também. Deixa eu botar aqui. Então, eu comprei esse coração vazado. Aí tem esse aqui, que é um coração. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Eu acho que não vai rolar mostrar pra vocês aqui. É um coração, ó, normal, sem ser vazado. Aí, esse aqui é outro coração vazado, outro coração e uma borboleta. Eu achei que tinha pego o outro. Estranho. Essa aqui, ó, borboleta. Deu pra ver mais ou menos, né? Foi isso, gente. Eu paguei nisso tudo. 5, peraí. 1, 2, 3, 4, 5. Ih, gente, eu peguei. 2, 3. Ah, 4, 5. Eu paguei R$ 4 nisso tudo. Tô pensando em ir lá pra comprar mais, porque... Eu não uso unha postiça, mas vai que eu vou usar um dia. É tipo isso, consumismo, né? Consumismo. Mas é isso. Outra dica que eu queria falar pra vocês. Eu já vou finalizar esse vídeo junto com o outro, sabe? É que eu tô... esse creminho aqui, ó. É um hidratante da Monange. Esse aqui é pra pele extra seca. E tem ele combate 4 sinais de ressecamento da pele. É um Vita Oil. Gente, aqui tem um cheirinho bem docinho. Não é tipo, nossa, um Victoria's Secret, um Boticário. Mas ele tem um cheirinho doce. E ele hidrata muito. Ele tira aparência esbranquiçada, tira desidratação. Combate, né? Combate a desidratação, a perda de elasticidade e o toque áspero. Então, ele é muito... Bom, ele realmente, ele é bem, você sente que ele é bem hidratante, sabe? E é esse aqui. E outro, né, que eu mostrei pra vocês também, é esse aqui, que é da Avon, de muitos anos atrás. Isso aqui é uma manteiga de baunilha. Gente, isso aqui é muito bom, sério. Isso aqui é muito bom. Já vou botar, esse aqui eu tenho outro de estoque. E eu economizava muito pra usar esse aqui. Eu tenho, sei lá, 10 anos. Sério, gente, eu devo ter uns 10 anos, ele não... Perde o cheiro, nem hidratação, nem textura, tá tudo igual. Por isso que eu uso ainda. E o cheiro fica, viu? O cheiro fica. Mas é isso. Hoje é domingo. Ontem foi meu aniversário. Ontem foi 7 de março. Hoje é dia da mulher. Queria mandar
desejar um feliz dia da mulher, que todos os dias, né? Para todas as mulheres, que acho que talvez 95% das pessoas que me assistem são mulheres. E, gente, vamos aprender, né? Todas as mulheres a ter mais empatia com as outras mulheres, né? Porque tem uma mulher, meu filho, que não vale o, como diz a Lana Almeida, o cebazol. Mas lembre-se que você foi gerada por uma mulher e talvez essa mulher tenha tido empatia por outras. Então, gente, não custa nada você ter empatia por outras mulheres. Aprender a se colocar no lugar de outras mulheres. É não ficar julgando, sabe? Porque o que eu mais vejo na internet é mulher julgando mulher. O que eu mais vejo. Inclusive, tem uma menina que eu sigo, que não é... Ela é já uma senhora, que ela... Ai, gente. Ela, tipo... eu gosto muito dela, dos vídeos dela. Mas ela, às vezes, extrapola, sabe? Na questão de... coisas que eu vejo compartilhando sobre mulheres, sabe? Tipo, um exemplo, xingando, chamando a Graciane Barbosa de feia por causa que ela é musculosa. Isso são coisas pequenas, mas que dizem muito sobre você, sabe? Então deixa a mulher, é você? Não é, então deixa a vida dela. Cuida da tua vida, vai viver tua vida. Olha, 100% das pessoas que cuidam da própria vida vivem mais as suas, digamos assim, perdem menos tempo da vida. A vida é uma só pra você ficar cuidando da vida da outra, sabe? Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, dessa junção, dessas mini companhias. E até o próximo vídeo. Tchau!